Fala galera, beleza? Tudo bem? Edson EDSS, galera. Tamo com o nosso jatinho aqui, tô de férias. E eu nunca deixo de trazer meus brinquedinhos, trouxe carrinho, trouxe esse jatinho, trouxe drone, certo? Mas vamos lá, vamos nessa pousada linda, essa paisagem maravilhosa ao fundo aí, ó. Reparem ao fundo. E vamos fazer um voo com o nosso jatinho? Olha lá, ó. Vamos decolar. Lembrando o seguinte, galera, esse jatinho ele voa em pé, olha isso, ó. Olha aqui, vamos fazer uma gracinha antes de eu subir com ele aqui, ó. Olha que top, ó. Olha isso. Ou seja, dá pra você curtir pra caramba com esse jatinho, galera. Olha isso. Vamos vir de costa aqui, ó. E vamos girar no próprio eixo, olha lá, ó. Olha isso, ó. Olha que top. Que top, galera. Só com o toque aqui ele já volta, ó. Olha isso, ó. Vamos vir com ele bem pertinho aqui, fazer um voozinho bem pertinho de vocês aqui. Só pra vocês terem noção. Lembrando o seguinte, galera, eu estou sentado aqui, tranquilo, certo? Curtindo com a minha gata aqui. Né, amor? É. Quem é minha gata? Sou eu, gente. Olha. A leoa da estética. A leoa da estética. Olha lá, galera. A leoa do ozônio. Olha que top, galera. Olha o pau que isso aqui dá, ó. Ó. Olha isso, ó. Dá pra você curtir pra caramba. Olha isso. Olha lá. Que top. Bem pertinho aqui agora. Ó. Olha isso. Que da hora. Bem do ladinho da gente. Vamos dar um pau? Vamos. Olha isso. Que da hora. Vamos subir agora. Vai. Vamos tentar pegar ele lá em cima. Será que sobe? Será que sobe, galera? Olha isso. Ó. Ó, vou deixar no meio aqui só pra vocês terem noção como é tranquilinho de voar. Ó. Vou trimar ele aqui para ele não ficar indo para frente. Regular, que tem uma regulagem aqui que a gente faz, galera. Que ele fica, deixa eu pôr ele mais para trás um pouquinho. E vou colocar o controle simplesmente no chão aqui, só para vocês terem uma noção como ele praticamente se controla. Olha aqui, ó. Vamos deixar aqui no chão aqui, ó. E aqui, ó. Mãos livres. E ele lá, ó. Parece até um drone, galera. Parece até um drone. Na verdade é um jato drone, né? A gente chama de VTOL porque ele decola na vertical. Mas vamos descer que o bonito mesmo é ele pertinho da gente, né? Vamos lá, vamos chegar com ele aqui. Quando eu coloco câmera nele, galera, eu gosto de voar com ele bem alto. Mas como quando eu não coloco, olha lá os passarinhos. Sabe que os passarinhos estão achando que é... Sei não, os passarinhos estão meio revoltados com o meu bichinho aqui, ó. Olha lá. Ó, vou chegar pertinho aqui, olha lá. Ó, se você quiser voar bem tranquilinho também, voa, galera. Bem tranquilinho, ó. Ó. Bem tranquilinho. Então ele voa o gosto do freguês, né? Vamos ver. Vamos dizer assim, né? Ó. Ó. E a bateria dura até um tempinho razoável. Acho bem legal, galera. Ó. Se você quiser fazer umas manobras mais lindas, que ele faz também. Mas se quiser fazer umas manobras rasantes, ó, vamos fazer um rasante aqui bem baixinho, ó. Ó. Ó, como os motores são em cima, você consegue fazer isso aqui, ó. Ó, ó. Olha isso, costa aí no chão, rapaz. Olha lá, vamos arrancar a grama. Ó, ó. Ó. Olha aqui. Ó. Olha. Rapaz. Ou seja, você faz tudo com ele, galera. Você faz tudo, você curte, dá pra curtir demais. E o lance de voar com ele em pé, galera, é legal voar quando a bateria tá carregadinha, né? Porque, lembrando o seguinte, ele pendura o avião, os motores literalmente pendura. Então, tem que estar com a bateria carregadinha pra você dar umas brincadinhas, né? Que agora eu não tô deixando ele em pé de novo, porque já consumiu um pouco da bateria. Mas é diversão garantida aí, né? E fácil de pilotar, se você não tem a mãe de pilotar. É, com certeza vai conseguir pilotar esse tipo de modelinho aqui, porque ele voa igual um drone, como se tivesse GPS, ó, pra você ver só. Se eu parar de acelerar, ele fica praticamente parado aí. Quando a bateria tá terminando, ela começa a piscar. Não começou a piscar ainda, tá? Ó. Legal. Fazer isso aqui pertinho, ó.
Mas galera, ó, deu pra vocês terem a noção que a bateria dura pra caramba, né? Olha o tempo que a gente tá voando, já arriscamos em pé. Lembrando o seguinte, galera, esse jatinho ele usa bateria de 3 células, então é assim, não é brinquedo, tá? Deixa eu vir com ele aqui que eu vou mostrar os detalhes pra vocês aí, pra quem não conhece, tá? Vou desligar ele aqui e mostrar os detalhes. A bateria não acabou ainda, ainda tá forte, mas eu vou mostrar os detalhes pra vocês aqui, ó. Vamos descer. Deixa eu pegar aqui e vou mostrar pra vocês. Olha, seguinte, ó. Esse jatinho, ele utiliza motor brushless, né? Então não é aqueles motores antigos escovados, certo? Ele utiliza uma bateria de 3S, certo? Bateria de 3S, por isso que ele tem essa força de conseguir pendurar mesmo o avião, tá bom? Ele tem LEDs tanto em cima quanto embaixo. Tem alguns outros modos de voo. É que eu não quis arriscar aqui, galera, porque ele fica muito, muito rápido. E a ideia mesmo era fazer um voozinho mais tranquilinho. Tem vídeo no canal com a GoPro, tá vendo? Eu coloquei a GoPro aqui e teve uma outra câmera que tá, que eu coloco aqui de vez em quando pra filmar também. Então, assim, é um jatinho bem forte, né? Bem levinho, tá? Muito top. Já troquei esses servos também, coloquei uns servos melhores. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Quem não conhecia o nosso jatinho JJRC M02, aproveita para curtir, faz um comentário aqui que você achou, inscreve no canal, dê o like, clica no sininho e compartilha esse vídeo. Obrigado! E até o próximo vídeo!